primeiro foi a prata. Depois os livros. E pior, as relíquias sagradas. Gente! Leio! Reveras! Finnum dýrgrípar! Desprezível. Erguendo baixar o mastro. Erguer a vela nessas águas. Liberar vela! Atacar os miseráveis. É pra pedir. Pra trás, animal. Vai me dar um tiro de carne. Terminamos por aqui. Vamos embora. Ah!
temos que remar nessas águas. Esse vento encheria a vela. Vamos atracar. Vamos lá. Temos que remar para sair. Sem erguer a vela aqui. Podemos usar a vela aqui, Eivor. Veja, um monastério. An ocean steam. Vamos fazer ponte! Ao ataque! Destruam tudo, meus lobos! E peguem a prata de Cristo!
pilhagem aqui! Me dá uma mão!
Me dá uma mãozinha aqui. Ei, vem aqui! Anda! Nós já demoramos demais! Olhos meus.
quieras. Não se deixem abalar! Jesus está do nosso lado! Siga o meu comando! Juntos, rapazes, vamos conseguir! Vai por trás, se der! Ataquem de surpresa!
siga o meu comando. Façam como eu. Abra as asas, Sonic.
assim? É natural! Gente! Garunion! For your relief! Espera aí! Deus, dai-me forças! Me ajudem aqui. Deus não nos deixará perder.
ajude. Seja meus olhos. Cerveja? Por aqui. Ah, sim. Pra isso eu vou. Você já bebeu demais, colega. Me traga álcool. Quero álcool. Álcool, álcool, álcool. Ah, sou insaciável. Sedento e... Vamos lá nos barris. Por aqui. Está bem.
aqui, gatinho, gatinho, gatinho. Não deve estar longe. Me levaram ao presunto prometido. O que você vê? Tudo bem? Informações? Eu tenho. Você precisa? Vale a prata que eu peço. Isso eu garanto. Está bem. Certo. Deixe-me te mostrar uma coisa. No seu mapa. Os cristãos de toda parte deviam se unir e levar um exército até as terras dos pagãos e obrigar todos a aceitarem Jesus. Quem se negar? Deus nos ajude.
capitão. Deixar aqui. Baixar mastro. Erguer mastro. Está com vento para velejar, hein? Atracar o barco aqui. Não dá para erguer a vela ainda. Vamos erguer a vela, Eivor. Vela! Pegue o vento! Thank you.
Edward!